verso 8. Quem achou diz assim: achei. Quem não achou fala: pastor, esqueci a Bíblia em casa. Isso, né? Quem fala com o pastor bem assim: pastor, por que o senhor não manda ficar de pé na hora que lê a Bíblia? Reverência ao Senhor. Eu prefiro essa reverência quando você está ouvindo também a palavra do Senhor, não só quando você ouve ela falada, mas também no culto, tá bom? Então você, em nome de Jesus, aperta o cinto aí nos próximos minutinhos para a gente compartilhar da palavra do Senhor juntos. Lucas, no capítulo 11, vamos do verso 5 até o verso 8. Lucas está lá no Novo Testamento, capítulo 5, o capítulo 11, versos do verso 5 até o verso 8. O texto é interessante, irmãos, e o pastor quer dar essa primeira introdução aqui antes de nós ouvirmos uma música especial com a Jane. Esse texto é interessante porque, para mim, são dois textos da Bíblia que eles me deixam assim um pouco que apreensivos e com vontade de aprender mais. Um foi o que a gente estudou duas semanas atrás em Lucas capítulo 18, verso 1 até o verso 4, quando nós vimos aquela mulher, que aquela viúva, que ela procurava que o juiz ouvisse a palavra dela. E a insistência daquela mulher levou ao juiz o que? Ao ouvir o clamor daquela mulher. E no texto de hoje, no capítulo 11 de Lucas, o Senhor Jesus agora, ele ensina aos discípulos a orar. Eles falam: Senhor, ensina-nos a orar. E Lucas 11, de 1 até o 4, é uma versão menor de Mateus capítulo 6, quando Jesus ensina aos discípulos a oração do Pai Nosso. Então aqui tem uma versão um pouco menor. Mas o Senhor diz no capítulo 11, versículo 2, que ele diz o seguinte: ele diz, se vocês orarem, no versículo 2 ele disse, quando vocês orarem. Então o Senhor Jesus está falando que nós temos que orar e orar sempre. Estão entendendo o que você está falando? Então, orar é uma coisa que o crente deve estar sempre junto com ela. Mas a partir do versículo 5 até o versículo 8, ele dá para a gente, então, esse texto, e ele diz, então, assim, né? Eu sei que está tudo ali direitinho, tá, né? Então lhes disse, ele falando aos discípulos em relação à oração, depois que ele ensinou a oração do Pai Nosso. Ele ensinou a oração e continuou dizendo o seguinte. Então Jesus disse: suponham que um de vocês tenha um amigo e que recorra a ele à meia-noite e diga: amigo, empreste-me 3 pães, porque um amigo meu chegou de viagem e não tenho nada para lhe oferecer. E o que estiver dentro da casa, responde: não me incomode, a porta já está fechada e os meus filhos estão deitados. E o texto continua: não posso me levantar e dar a você o que você pede. E aí Jesus disse: eu digo a vocês isso, Jesus disse, embora ele não se levante para dar-lhe o pão, por ser seu amigo, não pela amizade, mas por causa da importunação de bater na porta o tempo todo, ele se levantará e dará a ele tudo o que ele precisar. Deus, nós te damos graça por essa palavra. E te damos graça, Deus querido, porque o Senhor é Deus de graça, de misericórdia, e Deus que ouve as nossas orações e amigo fiel. E agora, Pai, queremos pedir que nessa noite a Tua palavra possa falar aos nossos corações e que nós possamos sair daqui, ó Deus querido, um pouco mais certos, ó Pai querido, do poder da oração e da necessidade da oração. Em nome de Jesus, fala conosco nessa noite pelo Teu Espírito, abre os nossos corações, abre a nossa mente e o nosso entendimento. Em nome de Jesus. Amém. Janine.